Aumentou o número de casos e registros de tuberculose, uma doença respiratória que até o século passado era considerada uma doença fatal. Não havia cura. Hoje é diferente. Hoje as pessoas recebem um tratamento e ficam curadas da tuberculose. Mas é importante saber exatamente o que fazer e como se prevenir dessa doença. Eu vou ao vivo com a repórter Gorete Santos, que nos traz mais informações. Gorete Santos, boa tarde para você. Boa tarde, Joelson. Boa tarde a todos que acompanham o Jornal do Piauí. A gente tem algumas informações, por exemplo, de redução no número de casos de tuberculose aqui em Teresina nos últimos 15 anos. Baixou cerca de 25%. Em 2001, por exemplo, foram registrados 368 casos e no ano de 2016, 273. Mas, claro, não se pode descuidar. A tuberculose ela está presente especialmente em um grupo, que é o grupo das pessoas que têm o HIV. A gente vai conversar mais sobre esse assunto agora com a doutora Amarilis Borba, que é a diretora de Vigilância e Saúde da Fundação, e pode nos trazer mais informações acerca disso. Inclusive, houve uma mudança recente na distribuição, mas a doutora Amarilis, inclusive, colocava que para a população isso não vai afetar em nada, né, doutora Amarilis? É mais uma questão de logística mesmo. As pessoas podem encontrar a medicação facilmente em qualquer unidade básica de saúde. Boa tarde. Existe porque existe um kit, vamos dizer, de reserva para que a pessoa, ao ser feito o diagnóstico, imediatamente comece o tratamento, que é um comprimido desse por dia, que contém 4 remédios. Então, a simplificação do medicamento já é uma vitória de pesquisadores brasileiros no sentido de facilitar o tratamento, porque é uma coisa você engolir um comprimido ou então engolir 4, né? E de cada um vários. Então, com isso, essa cartela corresponde para 28 dias, depois o paciente para controle recebe outra cartela e depois, que dura então 2 meses, ele passará a receber essa outra cartela que possui 2 medicamentos que está contido nessa primeira cartela, então ele tem que fazer o tratamento durante mais 4 meses. E de acordo com a evolução da doença, se prorroga ou não o tratamento. Agora, é muito importante não abandonar o tratamento, porque você corre o risco de ter uma tuberculose resistente a esses tratamentos e o que a gente chama de tratamento de segunda e terceira linha, a eficácia não é boa. Então, você corre o risco de ficar tuberculoso pelo resto da vida e não tem medicamento que consiga acabar com esse bacilo. Os exames são de fácil acesso? O exame é de fácil acesso. Então, como é que é feito esse exame? É feito através da coleta do escarro. Agora, esse escarro tem que ser colhido de maneira adequada para que o exame, que é o TRM, que é um exame molecular, que você identifica se tem o bacilo naquele escarro e verifica ao mesmo tempo se aquele bacilo ele é resistente ou não à medicação a ser feita. Se for, então nós vamos ver qual é a medicação adequada para aquele paciente. Então, como é que eu colho uma boa amostra de escarro? Você está tossindo há mais de 2 ou 3 semanas, perdendo apetite, perdendo peso, tendo febre no entardecer, inclusive com muito suor, e com isso, então, você tem que fazer o exame do escarro. Como é que faz? Você, no dia anterior, você hidrata bem, procura urinar o dia todo, transparente, feita a água que bebe, e aí você, de manhã, lava bem a boca e puxa a respiração, provoca a tosse e pelo menos umas 3 ou 4 tentativas de escarrar nesse copo. E o catarro bom, ou ideal para fazer o exame, é a secreção leitosa, né, porque a nossa saliva é transparente, é a secreção leitosa ou levemente amarelada. Você tampa, então, e entrega lá a pessoa da unidade básica de saúde e vai mandar para o laboratório para fazer o exame que a gente chama de TRM. Então, o importante, por favor, não pare o tratamento. Tuberculose tem cura, mas depende de você também. Muito obrigada, então, doutora Amarilis, trazendo essas informações acerca da tuberculose, informações importantes, tanto sobre
os sintomas, os exames e, claro, principalmente o tratamento, que é de fácil acesso e não deve ser abandonado. Joelson.